Olá, amigos do Manto Juventino. Eu sou Silvio Oshiro e estou aqui hoje para a sessão de unboxing. Vamos abrir conosco? Bom, o canal Manto Juventino é um canal que foi criado por nós, não é? Colecionadores, com o intuito de preservar e contar a história do Juventus através das suas camisas. Nós temos aqui uma bela camisa da Adidas com a gola em V. Número 9. O escudo costurado. Bom, falaremos mais detalhes dessa camisa em vídeos específicos posteriormente. Obrigado a vocês que assistiram esse vídeo. Nos sigam nas redes sociais, compartilhem, curtam esse vídeo e inscrevam-se no canal. Muito obrigado!